Gravando Escolinha. Oi, papérrimos, tudo bem com vocês? Hoje eu já acordei, já tive aula de espanhol. Então agora eu me dá um jeitinho na minha pele, protetor, primer, corretivo, porque eu acordei cedo, né? Então tô com um pouquinho de olheira. Mas enfim, já passei o gloss e agora, ó, vou passar o rímel. Aí eu vou fazer meu look do dia pra vocês e vou amassar isso. Não vou conseguir passar com uma mão só, né? Então vou passar, peraí.